Olá, educadores! Bem-vindos à unidade 05, Armazenando Informações. Esse é o tema 27, Noções de Backup. Olha só, backup é conhecido como cópia de segurança. Matheus, só isso? Só isso é uma cópia de segurança. O que eu quero chamar a atenção é porque nós, educadores, professores, bibliotecários, pessoas em si, né? No geral, a gente acaba também errando muito isso. A gente pensa que pegar uma informação e jogar num pendrive, no HD externo, né? É um backup. Desde que seja cópia, é backup. Se não for cópia, não é backup. E, Matheus, e se eu jogar no HD externo, copiei e colei, né, um arquivo da dissertação, copiei e colei, ele é backup? Depende. Se você copiou e deixou em, né, alguns autores, como o João Antônio, que é professor de informática para concurso, ele fala muito bem sobre isso, né, até porque eu também sou professor de informática para concurso, né? Se você deixa em espaços separados, em ambientes separados, isso é uma cópia de segurança, isso é um backup. Porque imagina só, você tem no notebook e tem no HD externo. O HD externo está junto com o notebook, você deixa na mochila junto com o notebook. Deus o livre guarda você é roubado. Você não fez cópia de segurança. Porque aí você perdeu o notebook, perdeu o HD, perdeu a informação. Então tem que deixar em ambientes separados. Ou seja, você pode mandar para a nuvem. Matheus, o que é a nuvem? A nuvem é o seu HD virtual. Se você tem e-mail da Google, você pode abrir, quando você abre logo, tem geralmente um quadradinho cheio de pontinhos, e você vai no Google Drive, procura esse nome, Google Drive, né? D-R-I-V-E, Google Drive. E aí você vai, acessa lá, tem 15 GB gratuitos. Ah, não, professor, eu uso o Hotmail que você usa, o Outlook, tem 8 GB gratuitos. Ah, tem um Dropbox, tem um Mega CONZ, tem vários, existem vários que fazem isso hoje, né? Se você paga algum provedor, se você assina, por exemplo, algum provedor, tipo UOL, tipo Terra, você também tem armazenamento online gratuito. Tem gente que usa até o próprio e-mail como armazenamento online, mas é mais interessante a gente utilizar a questão do Google Drive, porque não tem limite, né, de arquivo. No e-mail tem até 25 MB que você pode anexar de arquivo, depois ele transforma no arquivo do Google Drive. O Google Drive você pode botar arquivo até encher o Drive, contanto que não ultrapasse os 15 GB. Se ultrapassar, eles cobram uma taxa, se não me engano, de R$9 ou R$10 por mês para você ter 100 GB. Então, é uma ideia que a gente pode trabalhar com os alunos, né? Por quê? Porque geralmente pendrive hoje em dia, né, se tornou-se uma coisa obsoleta e que pega muito vírus. Eu boto em um computador, quando eu boto no outro já tem vírus e às vezes as pastas são ocultadas, eu penso que apagou, aí formato, perco tudo, então é bom a gente trabalhar com a nuvem. E eu botei até uma dica no Desvendando a Curiosidade, né, que se você sabia que quem tem Gmail tem 15 GB e quem tem Outlook, que é o live, arroba Hotmail, né, que não existe mais Hotmail, mas ainda funciona como Hotmail, que é a mesma empresa do Outlook, que é a Microsoft, né? Você tem 8 GB disponíveis no sistema chamado OneDrive, tá? Então, é a dica que eu dou para vocês. E aí, eu dou alguns motivos, né? É um texto do Vinícius Durbano. Ele traz falando dos motivos que a gente deve ter para fazer backup. Né? Manter os dados como cópia de segurança, o computador pode ser infectado, as máquinas pode danificar. Imagina, eu tenho a cópia do meu aqui, do meu drive, no meu computador. Na hora que eu jogo na pasta, ele fica no computador e manda para a nuvem. Vai que o computador, eu desligo agora e não ligue mais, mas eu tenho essa cópia na nuvem. Né? Acontece isso muito com a gente, quando a gente tem um contato de telefone, a gente perde a lista telefônica, salva na nuvem, no seu celular. Os celulares hoje são conectados com a nuvem. O iPhone é com a iOS e o Android com o sistema Google. Então é bom a gente ter essa noção, não somente para a gente, mas também passar para os alunos essa importância. E aí, como eu já tinha fomentado em temas anteriores, que se o aluno não tiver o e-mail da Google, que ele faça, né, é bom ele ter, para ele salvar esses arquivos, para salvar essas informações, ok? A gente se encontra no último tema da unidade 5, que é o tema 28. Até mais, tchau, tchau.